لك الحمد ربنا أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن لك الحمد ربنا أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن لك الحمد ربنا أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد إذا رضيت وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وقال سبحانه وتعالى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث قدسي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم Prezados irmãos, eu trago hoje um tema relacionado ao istighfar. Vamos nos debruçar sobre a importância do istighfar na vida de um mu'min. O istighfar é pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. O ser humano está sujeito a cometer erros. Se voltarmos no tempo quando Allah subhanahu wa ta'ala criou o nosso pai Adam alayhi salam, traçou alguns limites, mesmo antes de o fazer descer para a terra. Allah proibiu Adam alayhi salam e sua esposa Hawa, que é nossa mãe, proibiu-lhes de comer de um determinado fruto no Jannat. Mas o Shaitan fez o seu trabalho e convenceu Adam alayhi salam a comerem daquele fruto. Algo que Allah subhanahu wa ta'ala havia proibido. E Adam alayhi salam arrependeu-se. Allah subhanahu wa ta'ala questionou a ambos: Alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakum aduwwun mubin. Então eu não vos proibi de aproximarem ou de comerem daquela árvore. E acaso eu não disse que o Satanás é o inimigo declarado? Adam alayhi salam e Hawa pediram perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin, conforme vem no Corão. E isto demonstra-nos que a natureza humana, ou o ser humano, está sujeito a deslizes, a cometer erros, a cometer pecados, mesmo sabendo que Allah subhanahu wa ta'ala traçou limites. Mesmo sabendo que Allah subhanahu wa ta'ala proibiu de praticarmos certas ações que são erradas, mas o ser humano tem esta tendência de
cometer o pecado. E porque o Shaitan, sabemos naturalmente, desafiou Allah subhanahu wa ta'ala. Prometeu que havia de desviar o ser humano. E porque esta é a natureza do ser humano, conforme vem no hadith al-Qudsi, innakum tukhti'una bil-layli wal-nahar, que é um dado adquirido, que vocês cometem pecados caem no erro bil-layli wal-nahar, durante o dia, durante a noite, estão sujeitos já a cometer falhas e pecados. E Allah subhanahu wa ta'ala abre suas mãos dizendo: ana aghfiru dhunuba jami'a, eu perdoo todos os pecados. Allah subhanahu wa ta'ala incentiva-nos, porque cometer pecado em si, só cometer o pecado, não é um mal, não é um mal para o ser humano, porque esta é a tendência, esta é a natureza do ser humano. O mal está quando nós persistimos no pecado, quando nós continuamente cometemos o mesmo pecado ou outros pecados e não nos arrependemos e não imploramos o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. وَسَارِعُوا, وَسَارِعُوا é no sentido de competir, concorrer, concorram para adquirirem a indulgência, o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. وَسَارِعُوا vem aqui no plural, porque é uma competição, porque ninguém compete sozinho, ninguém faz-se a pista para correr sozinho, a não ser que seja um demente. Então o Musara aqui, o Asari'u, é para todos nós concorrermos. Cada um deve se preocupar em concorrer para adquirir, para merecer o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. O jannatin, não só perdão, mas o jannat, para adquirir, para alcançar o jannat, cuja amplitude se equipara aos céus e à terra. Só Allah subhanahu wa ta'ala é que sabe. E esse jannat, u'iddat lil-muttaqin, é um paraíso preparado apenas para os muttaqin, que são aqueles tementes, os que temem Allah subhanahu wa ta'ala, os que obedecem Allah subhanahu wa ta'ala. É um apelo que Allah subhanahu wa ta'ala faz aos crentes, aos seus servos. Portanto, irmãos, todos nós pecamos, todos nós caímos no deslize, todos nós, ninguém está imune do pecado, ninguém está isento do pecado, porque somos seres humanos, todos nós erramos. Mesmo sabendo da proibição daquele ato, nós cometemos pecados. Matamos, roubamos, olhamos para o haram, desobedecemos os nossos pais, fazemos o shirk,
associamos Allah subhanahu wa ta'ala a uma outra coisa. Cometemos tudo isso. Fazemos tudo isso. E às vezes até inconscientemente. Portanto, deve ser o nosso hábito. Ou seja, devemos ter o hábito de diariamente implorarmos o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala diz num versículo do Al-Quran: وَبِلْ أَسْحَارُهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Quem são esses que ao amanhecer eles imploram perdão de Allah? São os crentes. Aqueles que reconhecem o erro. Eles preocupam-se sempre em pedir, em implorar o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. E é isto que um crente deve fazer. É isto que um crente deve fazer diariamente, todos os dias. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam costumava pedir istighfar 100 vezes ao dia, 100 vezes. Sabemos que Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam é aquele que Allah subhanahu wa ta'ala perdoou todos os seus pecados, passados e futuros. Mas mesmo assim ele implorava o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. E quem somos nós perante Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam? Servos fracos. Que podem ser facilmente enganados pelo shaitan. Porque o shaitan está a nós atrás. Quer cumprir com a sua promessa de desviar o ser humano. E nós, como crentes, devemos encarar todos os desafios, todos os prazeres mundanos e tudo aquilo que nos chama para o pecado com uma única arma, que é a arma do imã e taqwa. A arma do imã e taqwa. Temor a Allah subhanahu wa ta'ala. E se por qualquer razão cairmos no erro, devemos ter a preocupação de voltarmos para Allah subhanahu wa ta'ala. E como é que nós voltamos para Allah subhanahu wa ta'ala? Através do istighfar. O crente tem esta consciência de que Allah subhanahu wa ta'ala presencia, vê tudo o que nós fazemos. Por isso, o crente imediatamente volta-se para Allah subhanahu wa ta'ala, implorando o perdão dele. E deve ser algo contínuo. Quando Allah diz wasari'u, esta concorrência, porque não sabemos quanto tempo nós temos de vida. Porque a morte não espera, não dá-nos tempo para nos prepararmos. Nós é que devemos estar preparados para a morte. Devemos estar preparados para a morte. Quando a morte chegar, deve chegar e encontrarmos tranquilos, preparados para partir deste mundo. Nós sabemos, há uma passagem contada por Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. É uma passagem verídica daquele homem, isto é para ilustrar
para melhor explicar o ayat que eu logo no início recitei, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ. Allah subhanahu wa ta'ala abre as portas para nós e diz, ordena o seu mensageiro a transmitir aos servos: Ya ibadi alladina asrafu. Oh meus servos, oh meus servos, alladina asrafu ala anfusim. Aqueles que se excederam contra si mesmo, que praticaram pecados atrás de pecados. La taqnatu min rahmatillah. Não desespereis da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Seja qual for o pecado que você tiver cometido, não te desesperes da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Vejam só a misericórdia, o rahmat de Allah subhanahu wa ta'ala para com o seu servo. Inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'an. Certamente que Allah subhanahu wa ta'ala perdoa todos os pecados. Allah diz: yaghfiru adh-dhunuba jami'an, todos. Todos, sem exceção. Mesmo depois de morrermos, o único pecado que Allah subhanahu wa ta'ala não perdoa é o shirk. O único pecado que não perdoa é o shirk. No Jannat, aquilo que tem a ver com Allah subhanahu wa ta'ala, que é um direito de Allah entre o abd e seu Senhor, se Allah quiser, vai perdoar, menos o shirk. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Perdoa tudo, mesmo que você tenha cometido adultério durante 100 anos. Naturalmente, hoje dificilmente vivemos 100 anos. 30 anos. E depois decidires voltar para Allah subhanahu wa ta'ala, Allah perdoa. Desde que seja tauba sincero, Allah perdoa. Eu referia-me àquele hadith onde Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam faz menção daquele homem que matou 99 pessoas. É um hadith que penso que todos nós conhecemos. Penso que os nossos alimos, ulama, já nos falaram, já nos contaram essa passagem. Este homem arrependeu-se e pediu para que lhe fosse indicado a um sábio, a pessoa mais sábia dali da zona. E indicaram-lhe a um rahib. O rahib é um monge. E ele perguntou, ele disse que matou 99 pessoas. Chegou e disse: eu matei 99 pessoas. Hal min tauba? Por acaso, alguma chance, alguma oportunidade de eu ser perdoado? Aquele monge disse: não, como é possível isso? Você matou 99 pessoas. Então ele, nem mais, completou com ele 100. Matou o monge. Mas não perdeu a esperança. Pediu que lhe fosse indicado um que fosse levado a um sábio, a pessoa mais sábia da região. E levaram-lhe a um alim. E aqui a diferença entre o alim e o abid, aquele que apenas adora Allah subhanahu wa ta'ala, dedica-se à adoração, não tem conhecimento. A diferença entre este e o alim é conhecedor. Quando chegou,
O alim fez a mesma pergunta e o alim disse naturalmente que Allah subhanahu wa ta'ala perdoa os pecados. Então há uma oportunidade de Allah perdoar os teus pecados. E ele pediu perdão. E aquele alim aconselhou que ele saísse daquela terra, porque era Ardussu, uma terra de maldades, onde se praticavam pecados. Disse, sai daqui, desta terra. Indicou-lhe uma outra terra, onde havia gente piedosa. E ele seguiu o conselho daquele alim. Quando chegou no meio do caminho, chegou a vez da morte dele. Os anjos de Rahma e o Aj de Azab de Jahannam disputaram-se entre eles. Os malaikatu Rahma queriam levar ele. E os outros malaikatu Azab também queriam, argumentando que ele nunca havia praticado boa ação. E outros diziam não, apesar dele não ter cometido, não ter praticado boa ação, ele arrependeu-se de forma sincera e voltou, virou-se para Allah subhanahu wa ta'ala. Então, nesta disputa toda, Allah subhanahu wa ta'ala enviou um anjo na forma de homem, ser humano, para dirimir aquele problema, aquela situação. E disse, sugeriu que medissem a distância entre os dois, as duas partes, portanto as duas terras. E ele estava no meio. Allah subhanahu wa ta'ala, com a sua misericórdia, fez com que ele estivesse mais próximo da terra dos piedosos. E Allah perdoou seu pecado e ele morreu com os pecados perdoados. Este homem matou 100 pessoas. Um dos maiores pecados no Islã é a matança. Depois do shirk, é a matança. Matar alguém sem justa causa é um pecado enorme, grande. Mas Allah subhanahu wa ta'ala perdoou. Queremos dizer com isso, ou Allah quer dizer, quando diz La taqnatu min rahmatillah, não desespereis, quer dizer que a porta está aberta para todos. E não esperem até o dia da morte. Porque quando chega a morte, Allah subhanahu wa ta'ala fecha as portas. Já não há mais oportunidade para a pessoa arrepender-se. Quando a pessoa está na agonia, Allah já não aceita mais. E nós temos a nossa oportunidade. Estamos vivos, saudáveis. Allah traçou limites, deu ordens para seguirmos. Nós continuamos a cometer pecados, a desobedecer Allah subhanahu wa ta'ala. Este perdão tem muitos benefícios, muitas vantagens. E uma das vantagens é que pedir istighfar, pedir o perdão, aumenta o risco. Não custa fazer istighfar. Não custa fazer istighfar.
Você faz astaghfirullah, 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 astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Com sinceridade. Allah subhanahu wa ta'ala aumenta o risco. Muitas das vezes nós ficamos preocupados. Não temos o que levar para casa. O dinheiro não chega. O custo de vida está alto. Os preços sobem. Cada dia que passa. E a nossa preocupação aumenta. Sabem qual é a receita para sair deste aperto? É o istighfar. E não sou eu que digo isto. É Allah subhanahu wa ta'ala que diz no Coran, quando fala de Nuh alayhi salam, quando chamou o seu povo para o Tawhid, Nuh alayhi salam disse: Fakultu staghfiru. Fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Eu disse: implorai o perdão do vosso Senhor. Innahu kana ghaffara. Por quê? Porque Allah é indulgentíssimo. Perdoa os pecados. E qual é a vantagem? Quais são os benefícios desse istighfar? Yursili sama'a alaykum midirara. Allah faz cair chuva abundante. Faz cair chuva. Yursili sama'a alaykum midirara. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Allah subhanahu wa ta'ala concede-vos muitos bens, muita riqueza, wabanin e filhos. Waya'ja'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Concede-vos jardins, pomares e rios, faz correr rios. Muitas das vezes enfrentamos situações de seca, de escassez de água. Às vezes algumas pessoas não conseguem fazer filhos. As mulheres não concebem. O remédio para isso tudo é o istighfar. É o istighfar. O Corão é que diz, é istighfar. Se não concebe, faça istighfar. Não cai chuva, faça istighfar. Porque os pecados são enormes. São muitos pecados que nós temos, cometemos diariamente. Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala faz secar os rios. Não faz cair chuva por causa da ira dele para conosco. Este é um dos benefícios de istighfar. O outro benefício, outra vantagem, é que o istighfar contínuo aproxima-nos de Allah subhanahu wa ta'ala. Aquele crente que sabe que cometeu um deslize, caiu no deslize, e ele depois, no final do dia, ele arrepende-se, volta-se para Allah subhanahu wa ta'ala. Este indivíduo, este crente, está em contato permanente com Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala gosta deste servo, porque voltou-se para ele humildemente. Reconheceu o seu erro. Agora nós, quando ficamos de braços cruzados, desesperados, porque cometemos falhas atrás de falhas, pensando que não há oportunidade nenhuma
Não há chance nenhuma de Allah subhanahu wa ta'ala perdoar os nossos pecados. Quando esta é a nossa posição, Allah fica zangado conosco, porque estamos a contrariar aquilo que é a promessa dele de perdoar. Allah perdoa. É só voltarmos com sinceridade para Allah subhanahu wa ta'ala. O outro benefício é que com istighfar o crente tem a consciência daquilo que é o dunya, a vida mundana. A vida mundana é uma vida passageira. Estamos aqui por um tempo, por um curto espaço de tempo, depois partimos para outra. Então, quando o indivíduo volta-se para lá, é porque sabe que ele deve preparar o amanhã. E esse amanhã é lá para onde ele vai. Tenha consciência disto, de que o dunya é mamar, é um corredor, é uma passagem. Estamos aqui por algum tempo e passamos para outra vida eterna. E é preciso prepararmos para essa vida do Akhira, fazendo boas ações, praticando boas ações, fazendo istighfar. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ. Não só maghfira, não só perdão, mas o jannat. E para alcançar este jannat é só praticando as boas ações, seguindo aquilo que o Coran nos diz, os mandamentos, os preceitos do Islã. É desta forma que se alcança o jannat. Portanto, caros irmãos, uma outra vantagem ou dos benefícios do istighfar é que ele amolece o coração. Quando o crente, de forma contínua, ele implora o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala, o seu coração amolece. Porque só uma pessoa humilde que pode fazer isso. Voltar-se humildemente para Allah subhanahu wa ta'ala. Quando ele faz isto constantemente, de forma contínua, naturalmente que o seu coração amolece. E aqui temos pessoas humildes. Ao fazermos istighfar, tornarmos-nos humildes. Só pede perdão, implora perdão àquele que é humilde. Quando nós pedimos perdão a um irmão, é sinal de humildade. Porque o arrogante não faz isso. Ele não vai pedir perdão. Não pede desculpas. Portanto, irmãos, voltemos para Allah subhanahu wa ta'ala, pedindo perdão diariamente. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, como eu disse, fazia istighfar 100 vezes ao dia. Façamos também istighfar, conforme Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fazia. O istighfar tem as suas vantagens, como disse. Uma dessas vantagens é que Allah nos proporciona uma vida tranquila. E é isto que nós precisamos. É disto que nós precisamos. E não vivermos no aperto por conta dos nossos pecados. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم
فقد أمرنا الله سبحانه وتعالى بذلك في محكم تنزيله فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم نستغفرك ونتوب إليك اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا يا رزاق يا فتاح اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله وإن كان تحت الأرض فأخرجه يا رب العالمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم نسألك ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا عسيرا إلا يسرته ولا دينا إلا قضيته ولا شابا إلا هديته ولا شابا إلا هديته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أكرم الأكرمين اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم يا أرحم الراحمين يا تواب يا غفار اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها خصوصا المستضعفين منهم يا رب العالمين المضطهدين يا ربي المعذبين يا رب العالمين اللهم يا ربي انصر المجاهدين في سبيلك في مشارق الأرض ومغاربها عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.